But if you close your eyes. Fala aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Ark Survival. Bom, galera, hoje eu estou aqui no servidor com mods e hoje eu quero mostrar pra vocês. Opa, eu tô vendo. Nossa, é sua! Mano, olha o jeito que ela vem! Eita, não vai me pegar não, ela vai pegar o dragão. Eita, tá vendo pro meu lado? Ó. Ó. Eita! Agora o dragão tá com a sanguessuga. Bom, deixa eu remover ela aqui. Bom, galera, hoje eu quero mostrar pra vocês a minha progressão das plantações, né? Olha, eita, eita. Oxi, ai! Ai, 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 ai. Galera, complicou, velho. Tipo, só o meu amigo pode tirar essa sanguessuga de mim. Resumindo, eu vou ter que ficar com essa sanguessuga até morrer. Beleza, vamos ficar com esse bicho pendurado em mim e vamos mostrar pra você. Ah, eu posso fazer um antídoto, né? Deixa eu ver como que eu faço um antídoto. Cadê? Antídoto. Deixa eu aprender aqui. Putz, logo agora, velho. Em mim ainda, nem... Caraca, olha, e o bicho é fi pra caramba, mano. Olha que loucura, galera. Eita. Beleza, cadê? Acho que faz na Smith. Antídoto. Ih, não. Ai, complicou. Pelo visto, deixa eu ver onde que era a fita. Antídoto. Oxi. Mas deve ser... Será que é no Cooking Pot? Não, no Cooking Pot não é. Não, deixa isso pra lá, galera. Depois eu vejo onde que eu... Como que eu vou fazer pra remover essa sanguessuga no meu corpo. Ela tá me sugando. Que loucura. Né? Eu deixei aquela pegar no dragão e veio outra por trás e acabou grudando em meu corpo. Mas beleza. Bom, galera, hoje eu quero mostrar pra vocês a minha plantações. Ó, aqui, como vocês podem ver, eu já tô no Tier 3, né? Tô indo por Tier 4. Eu não quis mostrar essa progressão pra vocês em vídeo. Eita, o cara ali tá com rafos, velho. Que loucura. Ô, louco, aí sim, hein? Fala, Pedrão. Fala, Dan. Bom, não? Pô, que planta grande é essa, velho? Ô, isso daí é da planta X. Mas, tipo, ela não tá dando o fruto, Pedro. Estranho. Não, tá dando semente, né? É, semente. É pra tu plantar ela, né? Pois é. É o recurso da planta X, só que eu não tava sabendo que ela ficava grande assim não, velho. Ela não tá dando fruto, tá ligado? A semente, no caso. Que estranho. Ô, oh, aproveita e remove semente? Essa sanguessuga do meu corpo aqui. Eita, porra. Aí. Veio duas. Beleza. Pro meu lado. Uma pegou no meu dragão e a outra veio por trás e grudou no meu corpo. Que loucura, cara. Ô, louco. Isso que dá morar no pântano. Ó, oh, agora eu vou pro Tier 4. Top demais, cara. Plantinho, cadê? Tier 4. Bom, galera, como vocês podem ver, eu tô no Tier 3. Cadê? Tô no azulzinho aqui. Sim, tem muito. Cadê? Cadê o recurso? Magical, Dragon Essence. Olha o tanto, caraca. Esse aqui, galera, tá é do Tier pedra, 3 frente, carne. Sim, eu tenho que fazer o de metal. Eu tenho que fazer o de metal, nossa. Ah, de metal é top. Sim. Aí é top, aí começa. Eita, poxa. Oh, que loucura, galera. Cadê? Deixa eu recolher todo esse Magical da essência aqui, né? Eu vou recolher até as sementes, galera, que a semente vai ser usada pra futuramente, né? Caso alguém precisar. Ô, doido, tu não tá usando a estrutura S mais, não, é? Eu vou começar a usar. Vou começar a usar quando eu for construir o meu castelo. Isso aqui foi só uma coisa improvisada, tá ligado? Só pra mim iniciar as plantações. A plantação, aham. Aí tu pesquisa quando tu for fazer? Tu pesquisa por S mais. Ah, beleza. Aparece beleza, tudo. Beleza. Tem todas as estruturas, né? De metal... Tem, Ah, tem. Ok. Tem tudo. Até cano, fio. LOL, que loucura. E dá pra tu esconder os fios, tu dá raio, o fio some, o cano some, tá ligado? Ah, esconde. Bom saber. Show de mano. Cadê? Prontinho, galera. Eu vou configurar aqui o metal de B10 aqui. Tá pouco. Ah, né? Beleza. É, eu vi isso hoje. Que o respawn de dinossauro B10 e
E alfa tá bem baixo. Tá baixo. Matkink. Beleza. Cadê? Então, ó, galera, aqui eu fiz uma plantação de stone, né, como vocês podem ver. Tem bastante pedra aqui, ó. E o interessante é que além de dar pedra, né, ele dá a semente da pedra. Então, tipo, isso é muito bom, tá ligado? Cadê? Eita, eu já fiquei pesado. Ai, caraca. Sai daqui, seu vacilo. cadê? Prontinho. Deixa eu jogar um pouquinho de pedra fora pra mim conseguir correr. E agora, galera, eu tenho que fazer o Large Group, né? Que é do Tier 4. E... o que mais que eu tenho que fazer? E a semente, né? Eu vou ver o que precisa pra poder craftar. Deixa eu guardar isso aqui, por enquanto. Porque a mesinha ali tá lotada. Se não for gravar agora, entra no Discord lá. Eu tô gravando nesse exato momento. Agora eu entre lá. Beleza. Calma aí. Cadê? Eu tenho que fazer... deixa eu ver aqui, sede. Bom, galera, agora eu tenho que fazer a semente do Tier 4, né? E eu preciso de 100 Magical Viera Essence. Então, pra fazer essa Magical Viera Essence, eu vou precisar disso aqui, ó. Cadê? Vou precisar, se não me engano, é de 100 Magical Viera Essence, né? Praticamente esse cristalzinho brilhante aqui. E pra fazer esse cristalzinho mais... nesse cristalzinho aqui, né, Viera Essence, eu preciso de, tipo assim, 32 vezes 100 Magical Viera Essence, que é essas pedrinhas azuis, né, aqui, ó. E eu tenho 3.000 e tanto, só que eu tenho mais aqui, então se caso faltar eu completo com outro, beleza? Então vai ser mais ou menos o seguinte, eu vou ter que craftar 100 desse aqui, né, ó, aqui dá pra craftar 96, prontinho, craftando 96, agora eu vou pegar mais um pouco desse azulzinho, que eu guardei aqui. Vou colocar nessa mesa. Prontinho. E agora vai craftar ali mais 100. Magical Viera Essence. Prontinho. Craftando aí mais de 100, ó. Craftando em torno de 100 e pouco. Ah, e como eu vou fazer? Eu tenho que fazer o Large Group também, galera. Não é só a semente, né? Tipo assim, cada semente tem um Large Group específico, entendeu? Então é mais ou menos o seguinte. Como essa semente que eu vou fazer agora é do Tier 4, eu tenho que fazer o Large Group do Tier 4, né? Que é mais ou menos esse aqui. Cadê? Zvessense, Viera Essence. Vai ser esse aqui no caso, ó. E pra fazer esse Large Group, eu tenho que... Eu preciso de um Crookplot do Dree Essence, né? Tipo assim, é uma loucura, tá ligado? É como se fosse o Brigade. Até nos Crookplot. Então vai ser mais ou menos o seguinte, cadê? Eu preciso de um Dree Essence. Pra fazer esse Dree Essence, eu preciso de um Zuensense. Nossa, que loucura. Beleza, eu tenho que fazer esse aqui, eu preciso de fibra. Cadê? Esse aqui é progressão, né, galera? É praticamente igual no jogo The Isley. É uma loucura, cara. Cadê? Prontinho, farm. Craftei aqui. Agora eu faço esse e depois eu faço esse, né? É coisa de louco. Terminando de craftar aqui. Enquanto isso, galera, deixa eu mostrar pra vocês esse Magic Compost, né? Isso aqui recolhe as bostas automaticamente. Assim que o dinossauro caga, tipo, em qualquer lugar, desde que seja perto da minha base, isso aqui já recolhe a bosta e já faz esse fertilizante mágico, né? Só que pra fazer esse fertilizante mágico, precisa dessa Magical Essence. Nossa, é cada nome, velho, que eu fico, tipo, tá bugado, tá ligado? Deixa eu recolher aqui, enquanto vai craftando ali. Eu vou recolher as palhas e esses cogumelos aqui. Prontinho. Recolher tudo. Ah, e aqui eu vou recolher sempre essa semente de tete, né, galera? Tipo assim, sempre que eu recolher a semente de tete, ela vai fazer outra, né? Então eu posso recolher infinitamente. Cadê? Esse de planta X não dá pra recolher a semente, não sei porquê. Aqui eu fiz outra plantação de flint, né? Vou recolher a semente também. Prontinho. Agora eu tenho que recolher... aqui é couro, né? Ah, uma coisa que eu quero fazer, galera, é a de fibra. Fibra eu tô usando bastante na minha base. Só que, tipo assim... deixa eu ver o que precisa pra fazer a de fibra. Fibra. Ó... pra fazer a de fibra, eu tenho recurso suficiente, só preciso de mais
1108 fibras, né? Então, tipo assim, 1108 fibras. É pouco, né? Tipo assim, eu vou pegar 1108 fibras ali na mão e eu vou ter fibra infinita, tá ligado? Ok. Como terminou de craftar aqui? Cadê? Prontinho. Não, craftou as essências, né? Ok. Group. Agora eu faço essa. Essa. E agora eu faço essa. Terminando de craftar aqui. Prontinho. Vamos. Prontinho, galera. Eu já tenho um Crook Plot do Viera Sense. Cara, esse nome é complicado, sério. Prontinho. Deixa eu pegar a semente do Tier 4, né? Cadê? Eita! Ah, eu não craftei a semente ainda. Eu só fiz os cristalzinhos pra poder craftar a semente, né? Então eu vim aqui em Farm, Seed, Tier 4. Prontinho! Ah, agora sim! Ah, galera, é que eu nem mostrei pra vocês, mas eu fiz essa estufa improvisada, né? Só pra aumentar a efetividade das plantas, né? Como vocês podem ver aqui, a Greenhouse com efetividade de 300%. Então isso, tipo assim, aumenta em valor absurdo, né? A quantidade de frutos que é produzido, ou sementes, né? Prontinho, eu já tenho o Large Crop, eu já tenho a semente, vamos plantar. Cadê? Ó, deixa eu ver se... eu acho que pega aqui, ó. Prontinho. Então eu vou colocar ele aqui. Prontinho. Ah, eu tenho que pegar fertilizante, né? Como não tenho fertilizante produzido dentro desse Magical Composter, eu vou pegar de uma plantinha que futuramente eu vou acabar dando demolish nela, né? Porque essa daqui, galera, é do Tier 1, né? Essa daqui eu praticamente não tenho mais uso. Essa é do Tier 1. Essa vermelhinha, se eu não me engano... É, essa vermelhinha aqui é do Tier 2. E essa azulzinha é do Tier 3. E essa que eu vou plantar agora é do Tier 4, né? Então, pra mim finalizar as plantações, só tem mais um pra frente, né? Então, prontinho. Irrigação, já tem. Olha a efetividade da Greenhouse. Mais 1200%. Tipo assim, isso aqui vai crescer em questão de segundos, tá ligado? Que loucura. Estranho que não deu o brotinho, né? Vamos esperar mais um pouquinho pra ver se dá o brotinho. Cadê? Enquanto isso, eu vou fazendo outras sementes aqui pra eu poder plantar. Deixa eu guardar esses recursos aqui. Recursos que eu não vou usar no momento. Nossa, olha o tanto. Caraca. Prontinho. Essas aqui, ó, galera, são as sementes de cada progressão, né? Aqui no caso do Tier 1, eu posso fazer plantação de carne, como eu já fiz, já mostrei pra vocês. No Tier 2, eu posso fazer plantação de flint, de hide, de palha, de tintas e de carne estragada. No Tier 3, eu posso fazer plantação de cogumelo, de flor rara, diz daqui de wood, provavelmente madeira, né? De pedra, de pelt, de óleo, fibra e chitim. Tier 3, eu já mostrei, né? Loucura! No Tier 4, eu posso fazer plantação de simulante. Aqui, ó, como vocês podem ver, o importante mesmo é o de metal, né? Pra fazer essa plantação de metal... Eita, eu acho que eu já posso fazer, hein? Nossa! Caraca! Like, galera! Eu já posso fazer a plantação de minério de metal. Então vai ser mais ou menos o seguinte, ó. Cadê? Metal. Prontinho. Eu já posso fazer a plantação de minério de metal. Não é o metal derretido, né? O de metal derretido é só no Tier 5, que é complicado pra caramba. Beleza, vamos craftar. Prontinho. Já tô fazendo a semente do metal. Nossa, isso aqui vai me ajudar bastante, né, galera? Até dar início no meu castelo, que eu já tô enrolando pra caramba. Então, ok. Como tem muita plantação de Tier 1, eu vou acabar dando demolish em 1 e vou fazer a plantação de metal. Então deixa eu recolher a semente. Eu venho aqui e... destrói. Prontinho. Agora eu venho e faço a plantação de metal. Nossa, que top. Cadê? Será que vai ter o brotinho? Ah, velho, sacanagem. Não tem o brotinho. Mas não tem problema, galera. Eu mostro pra vocês no próximo vídeo, beleza? Dando continuidade aqui. Deixa eu ver qual mais eu posso fazer pra adiantar. Eu preciso fazer de cimento em pasta. Mas eu não tenho... Deixa eu ver. Talvez até eu tenha. Cimento em pasta.
Eu preciso de 3 sementes de stone, né? E 3 de chitin e 40 flor rara. Essa flor rara, galera, eu vou ter que fazer a plantação também. E ainda eu não tenho ela, né? Então, é... junto... é como se fosse uma combinação, né? Do cogumelo e da flor rara. Então, eu já tenho do cogumelo. Falta da flor rara. Cadê? Deixa eu ver outro que eu posso fazer. Tier 3, tier 4. Prontinho. Cimento eu não posso. Obsidian. Eu preciso de 3 sementes de stone, né? E mais flor rara. Como vocês podem ver, toda semente que eu for fazer precisa de flor rara, né? Então, vai ser uma das sementes principais que eu vou ter que fazer. Mas daí eu vou conseguindo depois, futuramente eu faço pra vocês. Silica vai ser um probleminha. Tier 5. Tier 5 é a última upgrade, né? Digamos assim. Então aqui, ó, ela me fornece bastante metal ingote, polímero, eletrônico, kibble, praticamente todos os kibbles, pólvora, todas as skins dos dinossauros. Então, tipo assim, é uma coisa muito foda, tá ligado, galera? Bom, galera, mas eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi um vídeo mostrando a minha progressão nas plantações. Espero que vocês tenham gostado. Aquele forte abraço a todos e fui!